E hoje nós estamos com um voluntário especial, que é da Casa Transitória, o José Maria. Bem-vindo, José Maria, ao nosso programa. Obrigado. Você vai falar sobre voluntariado. Tudo bem. Hoje no Brasil, tem várias pessoas que gostariam de saber o que é o voluntariado, independente de todas as religiões, do espírita, do católico, do evangélico. Como tratar desse problema, explicar para as pessoas o quanto é bom ser voluntário? O voluntariado o próprio nome já define de alguma forma o que significa. Você é voluntário a realizar alguma tarefa simplesmente pelo desejo de servir alguém. Servir alguém. As televisões hoje, de todos os canais, fazem campanhas imensas convidando as pessoas para serem voluntárias. Como você abraçou essa causa? Por que você defende tanto? E você passa isso para muitas pessoas, principalmente na Casa Transitória? Porque você faz a abertura dos trabalhos da campanha Alta de Souza. Bom, eu procuro passar essa mensagem da importância do voluntariado exatamente porque encontrei no voluntariado, aliás, no trabalho que eu exerço como voluntário, embora seja muito pequeno o trabalho, encontrei uma forma extraordinária de resolver meus problemas pessoais. E isso dá muito prazer a qualquer pessoa que se dedica ao trabalho como voluntário. Também concordo com você. Tem pessoas que sofrem de problemas psíquicos, como depressão e uma série de distúrbios. O voluntariado tiraria tudo isso, não tiraria, não? As pessoas que trabalham como voluntário, como voluntárias, elas são, todas elas falam desse assunto, todas são unânimes em admitir que, além de dar muito prazer, o trabalho proporciona a cura de muitos problemas de ordem psicológica, psíquica, dá muito bem-estar, muita alegria. Portanto, a depressão também pode ser curada, dependendo do tipo de depressão, pode ser curada simplesmente com o trabalho como voluntário, elemento exerce como voluntário. Há quantos anos você exerce esse trabalho? Na Casa Transitória, há cerca de 25 anos, vai completar 25 anos em março, que iniciei o trabalho. Trabalhei uns 2 ou 3 anos, mais de 2 anos, em uma outra instituição, não espírita. Não espírita. Exato. Você não era espírita? Não, eu já era espírita. No entanto, eu prestava o serviço numa instituição não espírita. Depois é que passei a trabalhar como voluntário na instituição espírita, que é a Casa Transitória. Além da Casa Transitória, você faz algum outro tipo de trabalhos? De Eu trabalho? trabalho em 5 instituições. No entanto, como voluntário do setor de assistência social, do serviço social, só na Casa Transitória. Nas outras instituições, eu tenho outras atividades. Correto. As pessoas sempre dizem assim, mas eu não tenho tempo, eu trabalho muito, eu viajo, tudo. Como conciliar, né, um trabalho de voluntário? Porque você não passa o dia inteiro trabalhando, nem uma noite inteira trabalhando para se dedicar algumas horas. O voluntário, necessariamente, ele tem que tomar decisões pessoais, né? Muito sérias com relação a esse assunto, de se dedicar ao serviço social. Sem isso é impossível. Se ele acredita, ele tem um ideal, então é perfeitamente possível conciliar. O trabalho voluntariado com a doutrina. Olha, o trabalho como voluntário exercido na doutrina espírita ou no âmbito religioso de modo geral, ele tem uma conotação um pouco diferente, exatamente por causa da influência da ética evangélica, né, onde se aprende, especialmente na doutrina espírita também, de que o verdadeiro voluntário, aquele que gosta de servir, ele procura aquele que necessita. Ele não espera que alguém venha em procura dele, à procura dele. Há casos de pessoas que estavam com doenças praticamente em fases terminais. E de algum modo foram parar em alguma instituição e acabaram trabalhando como voluntário. Como explicar melhor essa cura dessas pessoas? Ora, quando nós trabalhamos, exercemos uma atividade absolutamente desinteressada,
nós estamos mobilizando recursos espirituais. Então, através dessa mobilização de recursos espirituais, é possível se encontrar a solução de problemas com enfermidades, especialmente relacionadas com o psiquismo da pessoa, né? com a área psíquica, né? Com o setor mental. No entanto, nós sabemos que é possível ocorrer curas, inclusive de doenças patológicas, enfermidades patológicas, porém, muito raro isso pode ocorrer, muito raramente isso acontece. Exatamente por causa do conceito que a espiritualidade tem, é o que se aprende na doutrina, e que existe a medicina, ela está a serviço de Deus na Terra e, portanto, precisa do fator merecimento, uma condição onde o julgamento cabe à espiritualidade superior para que alguém seja curado de uma enfermidade patológica. No entanto, as enfermidades ligadas aos processos obsessivos, ligadas às preocupações com a vida material, os processos depressivos decorrentes de vários problemas que surgem na vida de cada um, então geralmente encontram a cura no trabalho como voluntário, elemento exercendo como voluntário. A gente volta já já. Com uma simples doação, você pode ajudar no tratamento de milhares de deficientes intelectuais. Quer saber como? Basta doar móveis, eletrodomésticos, eletrônicos e roupas diretamente no Mercatudo ou nos ligar que vamos até aí. A doação é levada para a central de recebimento para triagem. Depois de separar os objetos para reciclagem e restaurar o que for preciso, vendemos em nossos bazares. Todo o dinheiro arrecadado é revertido em roupas, medicamentos, alimentação e tratamento para os pacientes das casas André Luiz. Não deixe este ciclo acabar. Sua doação é transformada em qualidade de vida. E o programa Vida e Saúde está de volta e vamos perguntar para o Zé Maria. José, soube que você teve alguns problemas traumáticos, até confundido com uma espécie de uma loucura, e nada era, nada mais, menos, era um problema de mediunidade, e que você curou através do trabalho voluntariado, do trabalho voluntário? Exatamente. Desde os 5 anos de idade, né, que eu sentia perturbações, que se intensificaram a partir dos 13 anos de idade, e a cura total, digamos, entre aspas, total, né, ela veio ocorrer depois de cerca de 10 anos de atividade no serviço social. Manifestou algum tipo, você chegou a ser internado, qualquer coisa assim? Foi sério o problema mesmo? Houve ocasiões em que eu tive que ser internado, inclusive, né? Como a sua família tratava o problema em relação a tudo isso? Achava que você era louco mesmo? Não, a minha família não, mas muitas pessoas, né? Muitas pessoas me chamavam de louco, né? Bom, chamo até hoje ainda, às vezes, né? Ah, mas diz que o espírita ele é diferente, né? O espírita é diferente realmente. Então, eu recebi sempre muito, muito carinho, muita compreensão dos meus familiares, no entanto, aos 16 anos, eu estava já distante dele, morava em cidade. Minha família é espírita, meus pais. No entanto, eu procurei vencer o problema sem envolver meus familiares. Eu fui aquele desertor da família, tá certo? Aos 16 anos, não por razões de relacionamento, de incompatibilidade com os meus familiares, mas por outras razões. Então, eu procurei fazer com que eles nunca soubessem dos problemas que eu enfrentei com relação à minha vida, de um modo geral. Com a sua mediunidade aguçada? A mediunidade, a perturbação mediúnica contribuiu muito para que houvessem muitos problemas a serem vencidos. E esses problemas foram vencidos gradativamente no centro espírita, com o tratamento, com o auxílio recebido, com o estudo, com a participação em reuniões semanais, porém ele só veio se completar, o tratamento só veio surtir um efeito eficaz depois que eu decidi a trabalhar como voluntário no serviço social.
Aí você adquiriu esse equilíbrio? É um equilíbrio relativo. Eu diria porque é muito difícil, né, o equilíbrio hoje para a gente, né? Extremamente difícil, especialmente para o médium, né? A mediunidade, então, contribui muito para que o elemento busque cada vez mais a melhor maneira de se manter equilibrado de forma relativa. Como descobrir através do trabalho a mediunidade que temos que exercer? Trabalhando. Olha, segundo Kardec, só existe uma forma, lá no Livro dos Médiuns, de se saber se alguém é médium, através da experiência no centro espírita. Porém, no trabalho de assistência social, quando nós exercemos com amor, com desinteresse, isso ocorreu comigo, eu que desenvolvi a mediunidade de incorporação, por exemplo, no trabalho de assistência social, praticamente eu parei de exercer a função de médium no centro espírita. Quer dizer, parece que a necessidade do trabalho prático como médium no centro foi reduzida em função do trabalho de assistência social. Eu gostaria que você falasse a respeito desse trabalho de voluntários, né, na Casa Transitória. Como é essa campanha? Acho que tem muita gente que gostaria de saber o que é a campanha Alta de Souza. A campanha Alta de Souza é um grupo de pessoas que vem se reunindo desde 1953, quando foi fundada, e que hoje ela representa uma célula viva do exemplo de como um cristão também deve se conduzir na sociedade. Então, todas as células de trabalho, de serviço social são importantes. Portanto, a campanha Alta de Souza é apenas uma dessas unidades. E lá o voluntário se sente muito bem, porque ele está sempre alegre, ele está sempre em contato com os seus colegas e, portanto, pode permanecer o tempo que desejar trabalhando. O trabalho é simples, é totalmente desinteressado, num clima de muita alegria, de muita paz. E, portanto, é necessário que haja o ideal do caravaneiro, do trabalhador, daquele que trabalha no serviço social, porque sem o ideal ele acaba desertando. Você falou caravaneiro, né? O caravaneiro significa o quê no trabalho da campanha Alta de Souza? O que é um caravaneiro? O caravaneiro é o elemento que participa da caravana, isto é, do grupo, da equipe, que se subdivide, não é isso, em outras equipes, para o trabalho voluntário em campo, na rua. Isto é, no recolhimento de recursos para... Como recursos? Recursos como alimentos, materiais de limpeza, roupas usadas, etc. E o que é feito depois com tudo isso que é recolhido? Olha, no caso da campanha Alta de Souza, na Casa Transitória, os recursos são destinados a auxiliar, a compor as necessidades da casa, no consumo dos alimentos, por exemplo, do material de limpeza, a distribuição das roupas que são arrecadadas. Quer dizer, isso representa um percentual daquilo que a casa arrecada, daquilo que a casa distribui. Quanto por ano vocês arrecadam? Tem uma estimativa? Tem uma estatística? Há uma variação da arrecadação. 12, 13, 15 toneladas, isso varia de acordo com o ano. José Maria, você acredita que a solução dos problemas da humanidade poderiam ser curados através do trabalho voluntariado? Tantas coisas horríveis, não? Tanta desgraça no mundo hoje, através da solidariedade? Eu diria o seguinte, que através do exercício da solidariedade nós podemos atingir um ponto em que nós podemos dizer que somos solidários, de fato, uns para com os outros. Então, nesse caso aí, o Evangelho seria a solução. Quer dizer, o trabalho voluntário, ele tem uma relação muito grande com o Evangelho. Tá certo? No âmbito do cristianismo, ele difere um pouco do conceito de voluntariado que existe atualmente no meio não religioso, digamos, no meio da relação entre o Estado e o cidadão. Porém, no âmbito religioso, eu quero lembrar aqui a pergunta 889, se não me engano, do Livro dos Espíritos, que Kardec fez
E então uma entidade respondeu sobre esse assunto. Ele perguntou qual o conceito da caridade segundo entendia Jesus. Então o Espírito respondeu que Jesus entendia que nós deveríamos ser benevolente para com todos, ser indulgentes para com os erros alheios e saber perdoar as criaturas. Portanto, esse é o conceito de caridade. Agora, para nós perdoarmos, sermos solidários, benevolentes, indulgentes em todas as circunstâncias, é necessário que haja um exercício. A grande finalidade da doutrina espírita é iluminar os corações, é instruir as pessoas. Através do aprendizado é possível se resolver todos os problemas da sociedade humana. Entretanto, só pode ser benevolente e, consequentemente, ser caridoso aquele que acumula amor dentro de si, para doar esse amor às pessoas. Concordo. E ser solidário. Concordo. Então, para isso é necessário o exercício. Sem exercício é impossível. A verdadeira sabedoria inclui o exercício da solidariedade ao aprendizado. Portanto, o voluntariado representa um dos mais importantes exercícios que se faz para que se obtenha esse sentimento sublime da caridade através da solidariedade. É um exercício de solidariedade para com as pessoas. Portanto, hoje, se o mundo é conturbado, se existem tantos problemas na sociedade, em todas as nações, em todos os lugares, nós poderíamos dizer que é o campo fértil, ideal para o desenvolvimento do sentimento de solidariedade. Portanto, a divisa do Espiritismo é muito clara. Fora da caridade não há salvação. Portanto, os cristãos que hoje não pensam desta forma, com certeza absoluta, eles caminham para que possam entender desta maneira, exatamente desta forma, a mensagem de Jesus. Portanto, nesse momento histórico da evolução do pensamento em relação aos ensinamentos de Jesus, o voluntariado, quer dizer, a solidariedade através de prestação de serviço desinteressado, especialmente em benefício dos mais necessitados, representa a prática essencial do cristianismo. Vamos lembrar que o cristianismo se iniciou na primeira igreja fundada em Jerusalém, a primeira igreja do mundo fundada em Jerusalém, na estrada que liga Jerusalém ao porto de Jope, portanto no subúrbio daquela cidade. E ali então, antes que as pregações do evangelho fossem realizadas no âmbito da igreja, ali se iniciou um movimento de assistência social. Pela primeira vez na vida, as criaturas viam aqueles enfermos, os doentes, aqueles que eram desprezados pelas vias públicas, pela cidade de Jerusalém, pelos arredores, eles serem recolhidos e ali serem tratados com humanidade. Ali se exercitava a fraternidade, o voluntariado. Isso não ocorreu certamente por acaso. Ali eles estavam iniciando o movimento sob as orientações de Jesus. Portanto, esses meses que antecedem as pregações que se iniciam com a chegada de Estevão, representa o marco inicial. É como se Jesus tivesse deixado aquele início, aquele marco inicial, para que as gerações do futuro entendessem que enquanto houver necessidade no mundo, enquanto houver necessitados, enquanto houver injustiça social, enquanto houver a penúria, o descaso, a miséria, então o cristianismo deverá se mobilizar no sentido de fazer com que os cristãos, o movimento do cristianismo, deve fazer com que os cristãos entendam que nós devemos ser, cada um de nós, as cartas vivas escritas por Jesus. E o voluntariado, por muito tempo ainda, representará a essência da caridade nesse momento histórico de evolução do Evangelho. No futuro, certamente, tudo será diferente. José Maria, hoje, as pessoas de todas as religiões, o católico, o espírita, o protestante, todos eles hoje estão pregando o trabalho do voluntariado. Como explicar? O voluntariado ele vem crescendo não só no âmbito religioso. Ele se iniciou na Itália, esse movimento importante, e no início havia muitas dúvidas. Depois chegou-se à conclusão de que o voluntariado em qualquer setor da atividade humana ele é de extrema importância. E no âmbito religioso, tanto o catolicismo quanto os nossos irmãos protestantes, a igreja evangélica, eles valorizam muito o trabalho de assistência social, o serviço social em si. Tenho conversado, inclusive, com alguns pastores, amigos, onde eles
mostram que já têm uma consciência plena da importância desse trabalho e em muitos casos, quer dizer, na igreja evangélica, na igreja protestante, por exemplo, lá ocorre muito o que ocorre no centro espírita. As pessoas procuram a igreja porque estão cheias de problemas e às vezes obsidiadas e nem sabem que são obsidiadas. E, no entanto, eles conversam com os pastores, com as pessoas da igreja e eles têm consciência de que essas pessoas devem ser colocadas em determinadas atividades no setor de voluntariado e essas pessoas em contato com o serviço social começam a obter a cura dos seus problemas, das suas dificuldades, quer dizer, o trabalho de assistência social como mobiliza recursos, forças espirituais é essencial para que haja um equilíbrio vibratório na pessoa, uma compensação vibratória. Isso é fundamental. E, portanto, eles têm plena consciência e isso contribui muito para que cada vez mais, no âmbito religioso, de qualquer que seja a religião, se entenda a importância do exercício da fraternidade através do serviço desinteressado, do serviço filantrópico, do serviço bem conduzido, bem orientado, de forma racional, dentro dos princípios evangélicos. Uma importância imensa para a sociedade como um todo. E o Espiritismo tem um papel importante nesse aspecto, de exemplificar da melhor forma possível, sob a orientação da espiritualidade, como a sociedade, como as religiões devem no futuro se conduzir com relação a esse momento histórico de evolução do evangélico, onde existem ainda os necessitados. Enquanto houver necessitados, então esse exercício de fraternidade através do serviço social, sem dúvida, será de extrema importância para que o evangelho seja, então, o objeto da nossa consciência no futuro. Como convidar essas pessoas? Tem muita gente que gostaria de ser voluntário, independente de qualquer religião. Como essa pessoa poderia proceder? Essa pergunta eu acho muito interessante, exatamente porque muitas pessoas sabem que o serviço social pode resolver seus problemas. No entanto, como eu falei no início, é preciso ter um ideal, precisa ter um desejo de servir por amor, desenvolver o ideal. Porque as pessoas dizem assim, eu tenho um vazio dentro de mim, alguma coisa, eu sinto que eu tenho que fazer alguma coisa, mas não tomam a decisão, né? Como essa pessoa deveria proceder para tomar essa decisão? O que ela deveria, como deveria agir? Se verifica muito na prática que enquanto a pessoa não passa por situações extremamente difíceis, embora já sabendo que o serviço social pode solucionar seus problemas, ela só vai obter a consciência plena, às vezes, em muitos casos, infelizmente, quando os problemas já atingem um ponto que causa extremas dificuldades para essa pessoa. Quer dizer, parece que há um ápice desses problemas, dessas dificuldades, então a pessoa finalmente se rende. Então, quando isso ocorre, ela então assume com responsabilidade, porque não adianta assumir sem ter responsabilidade. Então nós temos que colocar como voluntário, nós temos que colocar a prestação do nosso serviço como prioridade em nossa vida, assim como o nosso emprego, por exemplo, é uma prioridade nossa. Então quando os espíritos percebem que nós estamos com um ideal bastante desenvolvido, que somos responsáveis e capazes de nos sacrificar, se necessário, pelo nosso trabalho, pela nossa cota de serviço a que nós nos propomos, então nós começamos a perceber as mudanças, as diferenças em nossa vida de um modo geral. Portanto, não se espere facilidades. É necessário decisão, é necessário responsabilidade, é necessário sacrifício, senão a espiritualidade não irá dar aquilo que nós tanto queremos, que são os benefícios que nós esperamos, que às vezes de forma imediata eles vêm, à medida em que nós percebemos o quanto devemos nos doar por amor. Resumindo tudo, na realidade, somos nós os maiores beneficiados e doar é receber, não é isso? Exatamente, o prazer de doar é muito grande, ele torna-se um hábito. Eu acredito que talvez em muitas circunstâncias até melhor. Nós estamos recebendo muito mais do que dando, não é isso? Exatamente, o maior beneficiado, sem dúvida, qualquer um pode perceber, isso não se trata de ilação filosófica, de observação teórica,
na prática, qualquer um de nós pode perceber os benefícios que recebemos à medida em que nós demonstramos que somos responsáveis, né, naquilo que nós nos propomos a fazer como voluntários. Agradecendo a presença do José Maria Ponte Silva. José Maria, qual a mensagem? Bom, eu diria que aqueles que se encontram distantes da religião, que não estejam tão preocupados com o rótulo da religião, mas que, se possível, se estão cheios de problemas ou não estejam com problemas, que eles pensem um pouco sobre o serviço voluntário, o serviço social, e procurem, na primeira oportunidade, a dar a sua cota de serviço, contribuindo para com a sociedade, para com as pessoas, para a criação de um novo modelo de relacionamento entre as criaturas, com base nos princípios do Evangelho. É uma grande oportunidade trabalhar em benefício pelos outros, em qualquer que seja a religião, em qualquer que seja o setor da sociedade, desde que o trabalho seja realizado por amor. Não dá vontade de trabalhar? Muita vontade de trabalhar. O programa Vida e Saúde fica por aqui, agradecendo a presença do José Maria Ponte e Silva, nosso convidado entrevistado da noite. E semana próxima, se Deus quiser, estaremos de volta. Até logo. Muito obrigado.